fora da minha loja! Senhora Johnson, a gente só tem que fazer mais algumas perguntas. Você é surdo? Terry... Senhora Johnson, nos desculpe. Nós não queremos irritá-la, nós só queremos ajudá-la a encontrar a Jasmine. Não podem ajudar ela! Podemos sim. Tem coisas que nós podemos... É só uma assistente social, você não tem poder! Na verdade, a gente poderia fazer muito mais coisas se a senhora nos ajudasse. Nós temos que ir. Senhora Johnson, desculpe mais uma vez. Não era nossa intenção irritá-la. Só queremos ajudar. Não vai fechar a porta?